Rio. E tem tu aqui, tem uma pessoa, né? Esse bicho aqui, tu aqui é. Cadê? É eu. Tô aí embaixo. Matou? É eu. Aí matou ele, né? É um que é eu, rapaz, que foi, né? Ó, tu, ó, tu aqui, ó. Não, isso aqui, ó. Pode jogar muito, viu? Muito. Vamos ver se não tá travando. Como assim? Pô, não é muito, muito, muito arma. Saiu. Uma saiu. É, tava duas, daí saiu. Daí saiu. Ficou só uma. Tem uma só assistindo. Foi. Eu ia cair em clock. Vou cair em ponto. Vou matar pelo menos 10 caras para lá. Tu quer que eu mate quantos? Quer que eu dou buia? Tem 50 caras contra eu. Eu vou matar. Vou tentar, né? Tentar fazer esse moleque ficar feliz. Eita, lá. Eita, sem cebola, meu Deus. Se meu celular fosse desse jeito, eu já era... Eita, tá travando um pouquinho. Mas... Eita, bichinho. Tá aí do lado de fora. Hã? É. O cara tá lá ainda. O cara tá aí. Vai buscar. Pega lá. Pera, Guilherme. Tem que zoar, não que atrapalha. Toma atrás aqui, não sei. Você sabe pra que é isso? Sei. Aqui. Um cogumelo, quando você perde um tipo de vida, ele recupera a vida. É, ele recupera a vida e bota o colete, aumenta o colete. É, não. Tá amarrado no senhor. A 12 é bom de perto, isso? Esse daqui, ó. É 12, velho. Agora, meu filho. É um tiro e uma queda, meu. Bum! Não, ele tá arranhado, né? Ele precisa dar dois tiros pra o cara cair, ó. Ela não
Guilherme, não faz assim não, Guilherme, que me atrapalha, rapaz. Tu é teimoso. Beleza. Eu tô vendo que ela não... Tem um cabo ali, Guilherme, ó. Quer ver ele sair aqui? Ela tem 5 tiros. Agora vem a outra. A outra tem 7. E 5 tiros dessa, menina. Um canhão. Pum. A outra é um tiro pra derrubar. Cadê os caras? Já sumiu. Tem um bocado aqui. Eu tô achando que aí é um lugar de todo mundo. Era, Guilherme, te bater, bicho, até aqui, que não dizia tu, né? Não, beleza, beleza. Sou de...
Thank you.
Double kill. First blood. Double kill. First blood. Double kill. Double kill.
Double kill. Triple kill.